Olá, meu povo, bom dia a todos. Bom dia, meu povo. Hoje é um dia muito especial, hoje é 13 de maio, dia de Nossa Senhora de Fátima. Eu vou ajudar minha esposa a preparar o café da manhã. O chaleiro já tá aqui no fogo, que a gente... No fogo ali, a chaleira já fervendo a água, né? Tá bem aceso. A gente vai tá preparando as tapioca. A gente gosta de estar comendo tapioca ou a buruaca no café da manhã. Aí, gente, tá bem cedo ainda, o sol tá nascendo. Só que ele tá nascendo cedo porque tá chegando já o verão. Aí, gente, ele sai mais cedo. Tá fazendo bem, bastante frio porque a noite choveu bastante. Foi amor aqui. Oi. Choveu muito. Vocês podem ver aqui as calçadas tudo molhadas. Molhada Muita aqui, chuva. terra. Eu vou estar colocando logo o milho das galinhas. E a ração também para elas pôr. Colocar cedo para Café elas. dela cedo também, né? O galo já saiu. O galo é o primeiro a sair. Pula por cima ele. Tem outros também que já saíram. Tem uns que vão por cima do cercado do alveário, aí elas ficam lá de fora. Será que a água já ferveu, né? A água da chaleira. Vou passar aqui o café. Já vou colocar o filé da tapioca. Já tem algumas prontas, né? Tapioca. É, aqui eu já coloco o café e o açúcar dentro do coador. Vou só passando assim. Café é uma delícia, né, meu povo? Eu adoro café. Com tapioca. Tapioquinha e um ovo mexido. Bom demais. Eu já fiz duas tapiocas, gente. Aí o Francisco vai terminar de fazer as outras. Então, gente, aqui eu já tô colocando aqui, ó, a goma da tapioca na frigideira, ela tá bem quente. É bom quando ela tá bem quente que fica fácil de virar a tapioca. E assa rápido, né? É. Esquenta. Aqui a gente faz um pouco fininho, que é pra tá fazendo o recheio. O ovo. A gente coloca o ovo. Aí, ó. Bem rápido ela começa já a soltar do fundo da frigideira. Como o fogo tá bem pegado assim, a gente faz o tacho de tapioca. O fogo tá bem aceso. Coloca o sol daqui para ir esquentando. Já tá Que é a do preparando o ovo. outro, pra mexer. É. Já tá quase bom de virar. Um ponto.
Mais boa, gente, essa. Essa aqui já tá no ponto. Olha, soltou do fundo da frigideira. A gente já... Pra mais um aqui dá uns 100 tapioca, ó. A gente faz, a gente tá tomando com café e também as que sobra a gente faz combinar mais tarde, né, amor? Aí, gente. A gente que gosta de estar preparando tapioca com coco ralado, é bem gostosa também. É, a gente molha a goma com leite de coco e bota um pouquinho de coco ralado dentro. Gostoso. Isso aqui vai ficar mais grosso que eu vou usar todinha ela. Aí no vídeo de cima tem um vídeo, né, amor? Como eu ensino a fazer buruaca, né? Aqui a gente opta pelas duas coisas, tapioca ou buruaca. A gente gosta muito. É, gente, no canal tem um vídeo mostrando essa pasta de como tá fazendo as buruacas. A frigideira já tá quente, já tá bom pra estralar no ovo aqui, que é tapioca. No ponto eu vou colocar um pouquinho de margarina aqui na frigideira pra tá mexendo os ovos. Tapioca, gente, com ovinho caipira. É delicioso. Ovinho caipira é uma delícia. Faz boa, né, amor, de virar essa. Tá, tá assadinha já. Aí, gente. Mais um chefe, né, que eu tô virando. Chefe profissional. Aí, gente, essas cascas de ovo aqui a gente utiliza para estar fazendo um preparo aí para estar nutrindo as plantas. A gente coloca assim do lado do fogão pra ficar bem sequinha. Aqui ela fica bem sequinha. Aí a gente passa no liquidificador aí. Com a quentura aqui muito quente. Esquenta. Aí, gente. Ovo mexido aqui. Que já chegou ao ponto. Vou lavar minhas mãos aqui para estar pegando a tapioca. A tapioca no fogão a lenha e o ovo também, eles vão cozinhando aos poucos, vão ficando mais gostoso ainda. Custa um pouco, né, amor? É, demora um pouquinho para fazer tudo no fogão a lenha, mas sai fica bem gostoso, é. Aqui, gente, o outro lado aqui da tapioca, bem assadinho, tá ficando aqui. Agora eu vou colocar o pra frente. Gente, a gente já tomou café da manhã, agora a gente vai pegar aqui umas flores aqui no quintal para ofertar para Nossa Senhora. Dia de Nossa Senhora. Hoje é dia de Nossa Senhora de Fátima. Treze de maio. Das Inhas, né, amor?
tira essa daqui, amor. Traz a certinha, a tesoura. Não quero, não. Essa daqui do... Essas flores, quanto mais tira, mais ela cria. Aqui, ó. Que tudo é florzinha dessa que vai sair. É tipo uma poda que a gente vai fazer, né, amor? Faz aqui perto da, das duas folhas que é, tem, duas que nasce... que ela sai mais rápido, ó. As galhos novos. Pegou aqui a cestinha pra colocar aqui dentro pra não amassar. Aí, gente, ó. É linda. A gente tá ofertando a Nossa Senhora de Fátima. É. Agradecer a Nossa Senhora de Fátima pela saúde, né? Tadinha, tirar uma dessa daqui também, porque elas estão lindas. A gente plantou aqui, ó. Tá grande, bem verdinho. Ó, uma borboleta aqui, ó. Borboletinha aí. Tira essa aí, né, amor? Vai. A gente vai estar colocando um copinho d'água pra fazer um buquezinho pra Nossa Senhora. Várias florzinhas. Mostrou essas 9 horas. Essa daqui é só a branca, né, amor? Que tem? Tirar uma branquinha. As flores amarelas. Amarelinha. Elas estão abrindo agora. As flores também fresquinhas. Eu vou que bem. Aí, gente, como é que tá ficando aqui a cestinha de flores que a gente vai estar ofertando a Nossa Senhora de Fátima. Vamos lá pra frente, amor, que lá tem maisinhas. Na frente tem mais. Vai abrir outra aqui, ó. Aí, essa aqui. Tirar uma dessa. É linda essa flor. Abriu, acabou de abrir. Cortar bem aqui, ela tem um leitinho. Aí, ó. Aí, isso aqui tudo é pra sair florzinha. Esses botões aqui. Aí, gente, como é que tá? Fica lindo o buquê. Deixa eu ver se ela tá perto. Aí, gente, hoje choveu muito à noite aqui no sítio. Tá bem fresco. Vou amanhecer aqui hoje no sítio. Essas daqui também são... Tá bonita, amor. Essa daqui, ó. Essa vermelha e essa amarela. Tirar a mão dessa daí. É. Em cima aí. Tirar essa. A cestinha tá ficando enfeitada. E recheada, todas as cores. Essa amarelinha aí também. Essas plantas aqui são a mesma, né? Só mudar a cor da flor. É, só mudar a cor. Mais um. Agora é amarelinho. Como é que tá? Cestinha de flores. Para prazinhas, né? Olha que linda essa daqui, amor. Deixa eu ver. Essa aqui é rosada. E tinha uma laranja dessa, né? Ó. É linda essa aqui. Olha, aí no sol ela brilha mais ainda. É brilhosinha. Essa aqui é... Tô e é outra cor. Tem bastante aqui. Eu rocei pela aqui, só que eu deixei as, os pés de flores. Não cortei eles. Olha. Feitando aqui.
Aí, bonito. Linda essa. Esse lado aí tem bastante flor. Olha o vento que derruba elas. Mais uma flor. Bom, gente, a gente vai estar ofertando as flores à Nossa Senhora, agradecendo ela, né, amor? Pelas bênçãos nas nossas vidas, pedindo a proteção de Nossa Senhora. Agradecendo a Deus pela chuva que deu à noite, gente, bastante grande. Aqui, ó, a lagoa. As patinhas aí encheu de novo. Em cima, né? Ali também tá cheia. Aí, ó, o lago aqui. Quase passando por cima, cheio. Gente, é o tanto que a gente acolheu, a gente vai estar ofertando a Nossa Senhora. Cesta de flores. Só flores lindas. O xilito tá aqui, perto da lagoa. Se preparar aqui a Sagrada Família de Nazaré, que tem a imagem de Nossa Senhora de Fátima e de São José. A gente está colocando as flores, ofertando. Que a Nossa Senhora muita bênção, muita saúde, né? O que nós precisamos nesse tempo de pandemia. Nos proteja. Então aqui agora a gente vai rezar uma Ave Maria, pedindo a proteção de Nossa Senhora, Menino Jesus e São José, a proteção de todas as nossas famílias. Imagina São José, Menino Jesus e Nossa Senhora de Fátima. Hoje é dia de Nossa Senhora de Fátima. Então vamos rezar a Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, Senhora, Senhora convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Que Nossa Senhora de Fátima tenha sido por todos nós. A gente vai ficando por aqui. Um abraço a todos vocês. Fica todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E viva Nossa Senhora de Fátima. Viva! Viva! Tchau, meu povo. Tchau.